Oi, pode entrar. Fica à vontade. Imagine um lugar onde universos são feitos de fantasia, ficção científica e terror. Não há mais volta. Essa é a passagem para Imaginários. Beleza, esse é mais um Imaginários, o podcast da Editora Draco. E hoje nós estamos novamente, claro, com aquele homem cheiroso e que tá sempre aqui do meu lado de mão dada comigo. Eric Sama, editor da Draco. Isso mesmo, e eu sou Rafael Fernandes, editor e roteirista da Draco. E nós estamos com duas figuras ilustres hoje, dois convidados incríveis. O maravilhoso, sedutor, bronzeado, carioca... Cirilo S. Lemos. É isso mesmo. Cheio de óleo. Igual as praias do Nordeste. Isso, um grande escritor aqui, né? Autor de Alienado e Extermínio. E também estamos com o homem, o padrinho deste podcast, que demorou pra aparecer aqui. Ele falou, só vou aparecer quando vocês estiverem bons. É, cara, na verdade eu falei, só vou aparecer quando tiver download suficiente. Eu desisti, falei, vamos nessa. Tato Tarkan. Raul, seus lindos, tudo beleza? Que prazer estar aqui com vocês. Nossa, cara. Eu devo dizer que é um orgulho participar do Imaginários. Não é? Nós somos os meninos que você ajudou a criar. É, quando eu conheci vocês, vocês eram os meninos que comiam avrido na Praça da Sé e ninguém acreditava. Tudo comendo tatu bola. É, embaixo da estalta. Muito bem, nós estamos aqui reunidos nesse momento pra orar, não, brincadeira. Nós vamos falar mal, também brincadeira, mais ou menos. Nós vamos conversar sobre Star Wars, né? Já que os caras terminaram aí a trilogia de três trilogias, chegou a hora da gente discutir. A trilogia de trilogias. É, exatamente, esse aí é um outro nível de loucura, que são a trilogia de trilogias. E vamos falar aí um pouquinho da saga, quais são as piras, se ela nos influenciou. A gente vai pra... Então, tudo mais. Então a gente vai pra uma galáxia muito distante. Exato. Nesse momento, na sua cabeça, estão subindo as letrinhas amarelas e estão dizendo, olha, aqui estão todos reunidos. É um tempo não, difícil. Não deu certo um podcast sobre um assunto mais interessante e, por isso, os rebeldes decidiram conversar sobre Star Wars. Olha, se vocês não tinham uma explosão de comentário até agora, é até agora. Porque, se tem uma coisa que, olha, só não ganha dos fãs de Star Trek. Os fãs de Star Wars, eles não gostam de Star Wars, eles gostam de reclamar. É isso aí. Meio que de Star Trek tem do que falar. Star Wars não. É verdade. Acho o Star Wars um negócio interessante porque, cara, é praticamente o primeiro filme que já começa com essa ideia de franquia, de você já vir com uma linha de merchandising. Mais ou menos, né? O George Lucas, assim, fala que ele tinha um plano de contar uma história inteira, mas é tipo o mestre de RPG que chega na primeira aventura e fala, não, porque eu bolei o universo inteiro. Você acha o Tolkien, faz um manual pra tradução e no final das contas, a aventura não conecta. A Leia, né, no final das contas, é a irmã do Luke. É. O Darth Vader é o pai. Ela tem um beijinho, era carinho. Não. Mas a parada, eu particularmente, eu sou, pra deixar bem claro, viu, pra galera que não me conhece, inclusive, aproveite e escute os podcasts da Rede Geek, inclusive, Eu Não Acredito, podcast novo, tá lá. Oia. Primeiro episódio já saiu sobre anos 90, o segundo episódio sobre futurismo e provavelmente você vai ouvir isso, quando vai ser esse programa? Esse é o próximo. Ah, e aí eu não posso dar spoiler. Paro nesses dois. Mas só pra deixar claro, eu sou fã de Star Wars, eu sou fãzaço de Star Trek, mas a gente tem que assumir a verdade, cara. George Lucas diz que tem um plano, mas mais ou menos... É, eu acho que ele não tinha exatamente um plano, até porque o Eric falou dessa coisa do merchandising. Tem um episódio sobre, numa série sobre brinquedos na Netflix. Que é maravilhosa. Maravilhosa a série. Fala lá sobre os brinquedos de Star Wars, dá pra ver que as coisas não estavam tão organizadinhas assim, não, eu acho, né? Que eles tinham ideias e o mercado em si não estava construído. Eu acho que ele pôde falar muito mais que ele estava inspirado pra uma história maior do que falar que ele pensou na história toda. Sim, até porque o primeiro filme ele acaba todo redondinho, né? Tem uma historinha tem... É que nem o Matrix, né, meu? Não tem pra que ter mais. É. Se bem que Animatrix é bom. E a parte triste do primeiro filme é que ele acaba sendo... né? Ele não acaba, ele acontece de novo na sequência, no sétimo. É. De uma maneira não tão legal. Mas isso é um spoiler. Não. Bom, olha, já vou falar minha opinião. Já vou falar minha opinião sobre... de cara de Star Wars. Mas qual Star Wars vai falar? De tudo? De
tudo. Já vamos falar de tudo. Então vamos encerrar, vou dar aqui o histórico. Da trilogia, é. Ó, eu vou considerar que o 4 não é o primeiro, tá? Vamos seguir. Vamos fazer de conta que é o que o Jorge Lucas sempre quis. O 4 é bom, o 5 é o melhor de todos e o 6 é muito bom. Eu me diverti, gosto muito do 7. O 8 eu jogo fora. Adorei o 9, apesar de todos os seus problemas e da tretinha do J.J. Abrams. E a primeira trilogia? Agora a primeira trilogia. Olha, eu gosto do Jar Jar Binks. Ah, tá sendo polemicão. Tá sendo polemicão. Piada. O cara chegou aqui mil graus. Tem que falar, eu gosto do Darth Maul, que é não, da hora. Darth Maul adora. A trilha sonora da primeira trilogia, ela é muito boa. Todo mundo comprou na época. Cara, a melhor parte do filme 1, 2 e 3 é a trilha sonora. Por que não chamaram o mesmo cara pra fazer dos outros? Não, mas chamaram o mesmo cara. Sempre foi o John Williams. Eu acho que da trilogia clássica, o primeiro filme, o segundo filme, metade do terceiro, tudo aquilo podia ser exprimido no primeiro filme, ser um filme só. Podia ser. Porque a gente tem uma treta gigante sobre federação de comércio e burocracia e notas fiscais não emitidas. Sabe o que parece? Me parece quando o Shyamalan decidiu fazer a adaptação cinematográfica do Avatar. Que aí ele pegou uma série que tem um ritmo específico e fala, não, mas é que eu sou um cara muito apaixonado por cinema francês. E ele fez uma adaptação usando a linguagem de estética de cinema europeu pra contar uma história da Nickelodeon, cara. E aí, com pegada de anime. Com pegada de anime, que não casa. E aí eu acho que tem uns problemas desses, assim. E você, Eric? Você que... Cara, eu sei lá, eu sou o tipo do cara que me divirto, eu se divirto com tudo, cara. Eu sei lá, eu saí do episódio 9 e tava mandando mensagem pra você. Porra, Rafa, me diverti, foi legal. Meu oitavo, você se divertiu? É divertido. Cara, eu gostei do 8 também, cara. Caramba, você é a minoria da minoria. Agora eu vou falar aqui, ó. Eu não gosto de Star Wars e gosto do 8º. Já sei por quê. Porque ele tem história. Porque ele não é Star Wars. 8º filme, cara. O ser Star Wars é ser repetitivo com a mesma ideia? É! Sim, é a novela. No espaço! Por que alguém quer ver isso, cara? Não, peraí, desculpa. Novela no espaço é Star Trek. Star Wars é uma novela mexicana no espaço. Ah, isso é. Mas o Star Trek é ficção científica. Star Trek é ficção científica. Não é novela, é uma ficção científica. Que é uma novela no espaço. Que tem. Qual a definição de novela? Nos vulcanos. Vulcanos são elfos. São elfos? Elfos do espaço. E você, Cirilão, qual que é o seu lance com Star Wars? Então, eu gosto, né? Só que já passei da época de não ter críticas, assim. Dessa trilogia nova, o primeiro, né? Eu não gostei. Não gostei pelo mesmo motivo que todo mundo reclama. Não é porque a Rey é protagonista feminina, nem nada dessas baboseiras, não. É porque eu achei que já tinha visto aquilo. E não de uma forma tão legal dessa vez. E também o vilão também, achei ele muito irritante. Parece um adolescente mimado, então... Mas ele é um millennial, o Kylo Ren é mó legal. Peraí. É que a gente é early millennial. Tem uma confusão, isso é uma coisa que às vezes me incomoda. Eu vou em eventos millennial. De tecnologia, early millennial. E aí os caras ficam falando, esse produto aqui é desenvolvido para os millennials, porque eles andam de skate, não sei o quê. Eu não sei que millennials eles estão falando. Eu também não... Porque os millennials estão tudo com 30 pra 40 anos, cara. Somos os early millennials e tem os late millennials. Tem que falar, geração Z, né? Tem os Z, é os Zoomers. Mas eu não falei ainda, eu não gosto de Star Wars. E eu o que você tá fazendo aqui? O que eu sempre fiz com Star Wars, eu vi todos os filmes, eu cheguei a ler romance, Shadows of Empires, eu li, pra falar mal. E Shadows of Empire é a melhor coisa de Star Wars, depois de Rogue One. Porque o Rogue One é o melhor. É porque os dois Rogue têm... Rogue One é bem legal, os dois né, têm história. Eu não consegui terminar Rogue One. Como assim? Como? Quem é não, você? Se você falando do solo, tudo bem, mano. Não, cadê o sabre de luz no Rogue One? É por isso que eu gostei, né? Claro que tem. Quando tem é pra matar todo mundo, é o Jason. Mas eu acho que essa é uma parada que... essa repetição de Star Wars... Ela é muito agradável pros fãs, realmente. Só que ao mesmo tempo acostumou mal. E aí quando você vê uma história de Star Wars sem Jedi, tem gente... Por exemplo, tem muita gente que criticou Mandalorian. Eu vou dar spoiler de Mandalorian aqui, desculpa. Mas... O quê? O Lobo Solitário? Pois é. É o Lobo Solitário do Star Wars? Eu acho que é uma ofensa ao Lobo Solitário comparar o Mandalorian com aquilo. Não, mas é uma homenagem, uma inspiração, uma cópia. Porque o Lobo Solitário... Agora assim, sendo bem chato, o Lobo Solitário tem uma... Isso é bem chato uma mesmo. Filosofia. Tem um troço. Aquela é uma aventura com um bebê, ponto. Não tem nada de Lobo Solitário. Lobo Solitário é o melhor mangá de todos então, os tempos. Então, essa comparação é de quem não leu Lobo Solitário. Eu acho que a parada é a seguinte. Brincadeiras à parte. O ponto é, muita gente criticou Mandalorian falando assim, pô, mas como assim? Por maioria, um desses críticos
Deus. Mauri, pra quem não sabe, vai lá, ouve os podcasts da Rede Geek. Mas, os links estão aí embaixo, hein, pessoal? Todos no post. Mas foi um dos críticos que falou assim, mas não chega, como assim ele não foi pesquisar que era um Jedi, o que tá acontecendo? Porque os Jedi é a minoria da minoria da minoria, as pessoas não conhecem, só que a gente só os Jedi ouve. São os Faria Limers, cara. Só que fazem yoga. Mas é engraçado, é o negócio... Isso é uma lenda. Eu não tenho nem o que responder. Os Jedi são os Faria Limers. Dá vontade de tirar uma foto de um desgraçado desse. Cara. Colocar as aspas dele num outdoor com a foto do lado e embaixo um telefone. Os Jedi, quando eu assisti a primeira vez, os primeiros filmes, né, a trilogia clássica, quando veio a trilogia prequel, a segunda do Lucas, segunda e última do Lucas, eu pensei, sabe que ia ser um negócio puta místico. Aí eu admito, eu fiquei muito decepcionado quando vi que era, tipo, sei lá, uma igreja, uma bancada evangélica que tava lá metida no meio da política, cara, sabe? Eu fiquei meio triste com aquilo, sabe? É o Tibé com espadinha. Cara, foi muito esquisito aquilo, cara. Ó, a minha experiência é um pouco diferente. A primeira coisa que eu vi de Star Wars foi Caravana da Coragem. E achei que é mesmo. É da hora. Caravana da Coragem é muito legal. Eu quero dizer que é canônico. O Caravana da Coragem, ele tem duas vantagens com relação ao resto. Primeiro, ele diz claramente que é pra criança. E o segundo ponto é que ele é o que deve ser, uma comédia ali com uma diversão, umas criancinhas, pá. É no universo Star Wars, Deus, ninguém fala nada de Jedi. Não, e é o que, a melhor coisa que tem sobre Star Wars é não falar de Jedi. É isso aí. Os Jedi são muito legais, mas eu acho que é tipo Tubarão. Quanto menos mostrar, mais legal os Jedi ficam. Fica místico. Mas é por isso que, de certa forma, a trilogia prequel me decepcionou. Todo mundo era Jedi. Decepciona de um outro jeito, porque aparece Jedi pra cacete, e fora aparecer Jedi pra cacete, além de tudo, ele fala de midichlorian. Nossa, e ele perverte a de força. De política internacional. A parte da política eu até acho que poderia ter passado, mas se fosse construído de uma outra forma. Eu acho que o contexto de terem grupos diferentes... Agora, eu acho que, na verdade, a trilogia original conta um pouco da história do Brasil. E se a gente for olhar... Eu tenho uma definição muito boa do primeiro filme, que eu dizia que era a central do Brasil no espaço. É igualzinho, tem areia, tem umas cartinhas, tem uma senhora que cuida de um menino. É igual, velho, é igual. Mas Star Wars, se for olhar os nove filmes falam muito da história do Brasil, cara. Concordo. E no final das contas é tudo da família Palpatine. Você descobre uma merda e fala, é da família Palpatine, cara. Agora eles deram a desculpa perfeita, né, pra gente explicar todas as merdas, né, cara. Olha, eu postei um meme no nosso grupo desse papo aqui, que é, se o Palpatine transa, se você não tá transando, é porque você tá muito na merda. Ele transa. Até o Palpatine transa. Até o Palpatine transa, cara. Bonitão do jeito que ele é. E é curioso é que, a gente falando aí dessa parte da política, do Palpatine e tal, aquele bando de Jedi mesh poderosos com Yoda com 900, ninguém sentiu aquele cara ali, ninguém sentiu a força. Mas eu acho que isso pra mim... Tava todo mundo na brisa, aquele é um movimento hippie, não, cara. Não, isso pra mim passa pelo seguinte motivo, até pela explicação, o lado negro da força faz com que você não consiga entender direito. É mais ou menos a estratégia do Trump, do Bolsonaro. É o inimigo. É, confunde, cara, você não sabe o que tá acontecendo, você não sabe pra onde ele tá indo. Fake news. Fake news da força. A força é assim na vida real também, cara. O cara tá aqui do seu lado, o vilão lá sorridente, o Yoda. Ele tá mandando memes legais de piada. É isso aí. Você tá me comprovando uma teoria que eu tenho. Depois dos últimos filmes, a primeira trilogia ficou boa. É isso aí. A prequel. É o a última do Ameaça Fantasma. Quando eu saí do sétimo filme, lá o... Despertar da Força, eu saí e falei, caramba... Quando eu fui... Porque é o seguinte, a minha relação com Star Wars é o seguinte, eu ia assistir pra tretar com os meus amigos. Então eu fui assistir a trilogia clássica com os efeitos especiais psicodélicos. Conheço gente assim. Zoei pra caramba com aquilo, tudo torto, parecia um episódio da Buffy, um negócio horroroso. Aí, quando veio essa trilogia nova, eu assisti todo mundo falando mal do Jar Jar Binks, falei, achei normal, um alívio cômico qualquer outro, não achei nada fora do... Também não tenho esse ódio pelo Jar Jar. Eu nunca entendi isso, inclusive, era o único boneco de Star Wars que eu tinha, que era pra irritar mesmo. Nah. Ele é um pateta, né? Isso é mentira, quero fotos. Fotos ou não aconteceu. A coisa mais triste do primeiro Star Wars, além de ser central do Brasil, é a luta merda com o Darth Maul. Porque ela é muito legal e ele morre de um jeito muito bosta. É muito bosta mesmo. É que ele não morre, né? Como assim ele não morre? Ele não morre no universo expandido. Clone Wars é canônico, ele volta. Tá vendo, tem que assistir. Já assisti nove filmes. Se você tá ouvindo e gosta da Mara Jade... Na verdade, ele volta na trilogia nova, aparece imagem dele.
É verdade. Então, é canônico, ele voltou e tá nos filmes. Segura essa bronca, velho. Star Wars é confuso, não é pra ficar perfeito. O roteiro, não, pra mim, acho que o que mais incomodou algumas pessoas... É Star Trek da Record. Os mutantes. Não entendeu nada, sabe? Tipo, não. É, cara, põe Jesus no meio. Eu acho que no final das contas, o maior problema, até hoje em dia, se você for assistir os filmes clássicos, muito você vai ter, sei lá, se você já gosta, já assiste há muito tempo, você vai ter o sentimento de nostalgia e ele vai segurar o filme. Mas se você colocar uma pessoa que nunca viu pra assistir os filmes clássicos, o ritmo vai atrapalhar a percepção dessas pessoas. Tem no YouTube... Cara, por isso que o Rogue One é tão bom. No YouTube, não sei se já viram, tem uns fãs, eles refizeram a luta final do Obi-Wan com Darth Vader. Ficou fantástico. Ficou outra coisa, assim, que a luta original é... Né? Aí de repente some. Ele some, é. Mas o engraçado, porque o meu filho tem 7 anos e gostou muito mais do Star Wars Episódio 4 do que do Despertar da Força. Mas é porque ele tá na idade certa, de suspensão de descrença, que esses ritmos passam. Ainda mais se o pai dele, que é alguém que ele admira, fala, eu adoro esse filme, vem ver comigo. Aí um monte de coisa vai passar. Você falar, eu adoro esse filme, vem ver comigo, ou eu adoro esse livro, vamos ler My Canto junto? Você vai influenciar. Não, é verdade. Tô mentindo aqui? Mas você acha então que eu falei o quê pra ele? Eu adoro esse filme, vem assistir comigo. Agora esse outro aqui, fizeram recentemente, eu não gosto muito. Vem assistir comigo. Mas acho que falta um pouco de organicidade na primera trilogia, assim, a prequel comparando. Nunca teve, meu irmão. Eu acho um negócio mais sem substância ou de originalidade, no sentido assim... O negócio é a jornada do herói mais seguida no trilho do mundo. Não, esse é o diferencial do Star Wars. É, não, mas então, ele fez... Então acho que a primeira trilogia não tem isso. E foi o que hoje... Ou melhor dizendo, eu gosto de Ameaça Fantasma. Os outros dois filmes são uma bomba atômica. O segundo é muito ruim. O segundo não lembro nada. Eu não lembro. Eu fiz uma maratona recentemente. Uma briga de arena com uma formiga gigante. Eu não lembro. Cara, eu não lembro porra nenhuma desse filme. Tem um Anakin nele? Porque ele era pequeno. É, aí, não. Né? Ele é sujo, jovem. Sujo aquele mano do Tererê que eu não sei quem é. É ele. Então, quando acaba o... É claramente nos anos 90, porque tem Tererê. Quando acaba a vingança dos Sith, se você vê o... O 4, né, Uma Nova Esperança, eu não sinto ali que parece ser o mesmo não universo. Tem uma conexão. Essa conexão... Até por isso porque que... Porque tem o Rogue One. Até depois disso, o próprio George Lucas faz uma adaptação e coloca no final do episódio 6 o Anakin dos filmes novos. Puta, é uma merda, e, né? E assim, mesmo. Cara, Star Wars continua sendo mexido. Mas eu digo... Eu amo a série, eu amo a franquia, eu quero deixar isso bem claro, mas a gente tem que assumir que a série não é perfeita, sim. Cara. Até na estética que eu digo assim, enquanto no primeiro lá no Uma Nova Esperança, a gente tem aquelas naves imperiais triangulares com aqueles oficiais todos capzinho. Humanos, com cap, enquanto no 3, né, um pouquinho antes, na transição da República pro Império, a gente tinha uma miríade de raças alienígenas com naves de todos os tipos, naves cromadas, e aí essa passagem eu não sinto, assim. É porque, na verdade, quando o Palpatine assumiu, ele foi debulhando, matou ET, matou... Por isso que o ET veio pra Terra, né, cara? Foi por isso. Foi eu gostei político. Que o ET voltou pra Terra pra ver um tablet. Foi mó adoro essa propaganda. Foi muito legal. Inclusive, tá aí nos links se você gosta de ET e gosta de tablet. Aí vamos fazer uma propaganda grátis aí pra... A propaganda foi realmente muito legal. Eu achei legal, muito cara. Boa. E todos melhor que vários Star Wars. A trilogia, o episódio 1, 2 e 3, né? Começando com a Ameaça Fantasma, terminando lá com a Vingança dos Sith. Você vê eles agora, você vê em DVD, parece que você tá vendo a tela verde, assim. Tá muito ruim. Não, tem algumas questões que realmente técnicas, né? Mas era... Mas na época era o... Mas eu tenho o super trunfo do... Mas eu acho Jurassic que... Park é muito foda ainda. Você assiste Jurassic Park 1. E ele é muito foda. É muito incrível. Perfeito. Aí saiu mais ou menos na mesma época. Eu acho que o Star Wars é posterior. Mas tem uma diferença muito grande. O Star Wars, ele foi gravado digitalmente. Ele foi um dos primeiros filmes que já foi gravado digital. O Jurassic Park não. O processo, ele foi analógico. Utilizando chroma key, ele foi ele utilizou marionete animatrônica. Sim, eu sei. Ele utilizou computação gráfica. Ele utilizou todos os elementos pra poder fazer aquilo naquela época. Agora, os Star Wars já foi tudo computação gráfica e ele foi filmado direto, né? Digitalmente. Nossa. Então, ele é um filme que do ficou num momento... Parece que aconselhou ele a não fazer assim, né? Mas ele falou que ia fazer assim. Assim como o Yoda digital, pra mim, é um problema da série. É feio, né? Os filmes...
na trilogia nova, quando o Yoda aparece, ele aparece como o Yoda de Dagobah. Uhum. O Yoda bonequinho. Claro. O Yoda fantoche. Isso, mochila. É. O Muppetzinho. Que é a parte mais da hora. Então, assim, tem uma coisa que eu concordo de fato com o Rafa, e eu odeio dizer isso, é que... Não é uma coisa fácil numa sexta-feira. Não é uma coisa fácil, velho, ainda mais numa sexta-feira. De verdade, eu concordo que os filmes novos, a nova trilogia, deixou melhor os primeiros três filmes. É. Porque... Eu não sou um detrator da trilogia. Meio que nivelou tudo. Mas sabe o que é isso? Isso é matemático. Isso é matemático. Você pega 9, tal, 10, 8, aí você coloca um 2, um 4, aí você coloca depois um 6, um 2, um 6. Isso vai subindo a escala. Você entendeu? A média tá subindo. Mas eu acho que esses filmes novos não são de todos ruins. Mas, cara... Eu gosto... O segundo filme dessa trilogia nova é ótimo. Cara, por incrível que pareça, eu também gosto. Ele tem ideias novas. Ele traz o Luke Skywalker entendendo que ser Jedi não necessariamente é usar as mesmas armas. Ele é um filme de esquerda. Porque ele começa a falar, esse negócio de guerra não é tão legal assim. Pai, mas se aí... a gente usar as ideias, são mas mais no episódio, fortes. Mas no episódio 9 ele fala que errou. É. No episódio 9 ele... Pô, não, não. Que era outro diretor. O episódio 9... É mesmo, né? Virou militarista no 9 de novo. Curiosamente, assisti o episódio 9 com o Tato. E eu me diverti, achei legal. E eu não entendi porque o pessoal ficou histérico com raiva. Falei, mas foi divertido. Eu achei até melhor que o primeiro. Dessa trilogia nova. Sim, eu também gostei. Eu achei que ele apresenta os personagens com um pouquinho mais de propriedade. As homenagens são mais saudáveis, não só aquela coisa ridícula. Tipo, achou a Millennium Falcon você reparou que num tem... jogo de Tazo. Então, mas eu vou falar. E tem mim... aquela coisa que a gente falou do Esquadrão Suicida, o raio no, subindo. No... Eu nunca vi esse filme. Eu assisti ontem. Foi a pior experiência, sabendo que algo era ruim e vendo da mesma forma então, que eu já tive. Puta, eu acho que eu não vou gostar disso. Aí você não, come não e fala, eu odeio. Gostar. Não então, tem como gostar de Esquadrão você Suicida. Você vai preparado para não gostar não assisti, e odeio. Eu não assisti. Eu também não. Desculpa aí, DC, mas tá difícil, tá difícil. Coringa foi o último que eu tentei. E ele é bom mesmo? É bom. Eu acho Coringa bom. É um bom filme. É um bom mas filme. Eu não achei o Coringa. Eu gostei muito e achei o Coringa. Ah, achei legal, achei que tá lá, mas é bom. Não é do tipo, nossa, do tipo, eu queria ressuscitar os caras que inventaram o cinema pra mostrar esse filme. Cara, eu gostei muito do Coringa, porque ele não é super-herói. Por isso que eu gostei. Ah, aquele Coringa ali não aguenta porque... pescotar tapa do Batman. Não, mas não precisava nem ter Batman. Porque é, exato, eu concordo. Eu acho que o ponto do filme do Coringa é uma droga ter que fazer parte do universo do Batman. Exatamente. O ponto do Coringa é que ele é um bom filme. Exato. Isso. Só que ele não precisa ser um filme do Coringa. Exato. Qualquer filme contando aquela história ia ser divertido. É. Tipo, tem um começo, meio fim. Ele é meio perigoso em alguns aspectos. Venhamos e convenhamos, eu acho que ele é meio perigoso. Eu acho que isso é marketing, aspectos. Cara. Eu quero fazer um quadrinho e falar desde o começo. Olha, ele é perigoso, cuidado. Que cuidado se você ler, você pode... É. Vou despertar fazer o próximo na quebrada assim, ó. Cuidado, ele é meio perigoso. Se você for em céu... Aí o incel aquele... compra e é um gibi de quebrada. Tá é igual aquele filme da teoria da conspiração lá do Mel Gibson, que quem lê o Apanhador no Campo de Centeio desperta lá o... Mas isso é verdade. Pensei que você ia falar o Kundalini, juro por tudo. É o Kundalini. Não, ele é tipo desperta uma programação. Se você é um matador do governo, você lê o livro e é, tá no corpo. É, por conta do Charlie... Como é que é o nome do cara que matou o John Lennon? Charlie... Chama lá. Mas eu queria propor uma coisa aqui. Vocês não concordam? Vocês não concordam que Star Wars, ele parece que mexe mais com memória afetiva do que qualquer outra franquia? Sim. Porque pra eu mim Star Wars é memória afetiva, sabe? É porque todo mundo tá de pijama igual você quando tá vendo. Cara. É memória afetiva, cara. Então, assim, aí quando o JJ Abrams vai fazer lá, vou fazer um Star Wars novo. Aí ele quer fazer, não, vou fazer um filme que você vai falar... Você foi super Caetano Veloso agora, né? Você assiste HBO e MTV. É que você JJ nunca viu Abrams. Que ele escreve release. R-E-L-I-S-E. Não está adicionalizada essa palavra? Acho que não. E o pior é pra encontrar depois os release que o Bonito escreve. É no nome do arquivo, né? É, exatamente. Tá tudo bem. Mas como eu dizia, o JJ Abrams fez um filme pra falar, ah, olha só que legal o Han Solo velho, ó que legal a Leia velha, ó que legal a Millennium Falcon tá aqui, puta que coincidência. Ela pegou a Millennium Falcon. É isso, é memória afetiva. Eu me senti um idiota vendo esse filme. Tipo, nossa, você tá me chamando de otário mesmo. Eu entendo os problemas que vocês enxergam no filme 7, porque ele é mas eu gostei, eu me diverti. Não, eu gostei mano, muito. Mano, a mina põe uma 7. Moeda numa máquina de refrigerante e sai um sabre de luz, cara. É, e sim. E é o do Luke. Sim. Mano, e a espada do...
Podia ser de qualquer um, ia ser muito legal se fosse de alguém desconhecido. Mas a espada do Kylo Ren é muito legal, mano. Ela treme, porque é uma espada de raiva. É, tô ligado. Se ele, qualquer coisa, ele se machuca com ela. Eu tenho problemas sim com o filme 7, mas eu acho que o filme 7 não é tão ruim quanto parece. A questão é que o filme 8 destoa do 9 e do 7. É que ele... Se ele tivesse tudo amarrado dentro do mesmo... Se o J.J. tivesse feito o 8º, você podia criticar o J.J. por um monte de coisas que... Ele fez no começo do 9. O começo do 9 é o filme então, 8 do JJ. O problema do filme 9, na minha opinião, é que ele tenta ser dois filmes. É isso. Ele fala, olha, eu vou resolver o quanto não fez. Vamos ignorar o 8. Ele fez isso. Ignora o 8, vamos fazer... Ó, primeiro que o 8 só tem qualidades, cara. Ele tem um lance do final das crianças que começa a desenvolver a força, que foi jogado no lixo, que era muito legal. Que é, isso ele é um é filme bacana. Que democratiza a força, não é uma coisa que vai hereditária, que é uma babaquice que vem desde a Idade Média, com aquele papo de vocês são descendentes de Deus só porque é dono de uma terra. Ele tem um monte de coisa legal que trouxe pra Star Wars um pouco de cérebro. Aí as pessoas não querem isso. Mas é engraçado, porque na trilogia prequel, mas ele eu tem acho que dá pra fazer dos isso, ricos cara. Como mantenedores da guerra por motivos cara, quando diz que a menina né? é só uma filha de um cara do catador de lixo, eu falei, que foda, velho. Então, eu, isso democratizou mim, aquele poderzinho. Sim, mas por mim dava pra fazer isso contando a mesma história. Dava pra fazer... Mas eu continuo gostando, tá bom? Tem o Chewbacca, batendo uma xepa, comendo bichinho bonito. Achei da hora. Porque achei o rompimento foda. Com o bichinho achei bonitinho, foda. Pé no saco. Achei foda. Ah, nossa, é bonitinho, olha que bonitinho. Vou comer essa porra. Se no nome o Chewbacca tivesse comido aquele ferinha lá, aquele grilo do Rambo. Como é que ela tinha aquela música nos anos 90, semana? O bichinho que reprograma o 3PO lá. Pô, mano, se o Chewbacca comesse lá o monstrinho hacker lá, ia ser foda, cara. Como é que era o nome desse bagulho, cara? Frog não sei o que lá. Crazy Frog. Crazy Frog, eu acho. Então, aquele personagem... Tocava a música como é que do... é o nome do personagem? Era Boba? Buba? Boba Fink. Ah, não sei. Não, eu quero fazer essas vezes. É Boba Fink, né? É Boba Fink. Ué, ó. Mas o episódio 8 tem duas... Babu Freak. É uma coisa assim, ele tem duas cenas que eu gosto bastante, que o pessoal falou mal, depois ué, por quê? Eu achei a coisa mais legal do filme, que é aquela cena na sala vermelha, eu achei aquela luta muito legal. Da hora. E eu também gostei daquela coisa toda do Luke se projetando de um planeta pra achei outro. Foda. Lá, achei foda. Achei diferente. Muito magista. Eu achei foda, é um mestre. Achei muito foda. Mas ao mesmo tempo, tem algumas coisas e ele aparece Luke. Jovem quando ele tá projetado, é muito foda. Tem algumas coisas do Luke e não dá que sombra, acontecem né? que eu me incomodei. Do, tipo, tem algumas piadinhas assim do Luke que eu falo assim, puta, nessa hora o filme perdeu. Qual a da teta? Sério, sabe a da que teta do bichinho? Finalmente lá? Ele entendeu o que é ser mestre. É porque isso tem a ver, por exemplo, o Yoda era esse mestre que entendeu que ser mestre é não levar as coisas tão a sério. É uma coisa super zen, ele na verdade. Ele reencontra o louco, ele faz a jornada completa, reencontra o louco. Aí o Luke fala assim, tô velho, tô decadente, eu posso falar o que eu quiser. Vou tomar leite do bichinho. Eu já fiz muita merda. Eu entendo isso. Ele viu o Yoda, cara. Sim, eu entendo isso. No começo do filme, eu falei, olha que legal, ele fez o ciclo. Depois eu falei, vai tomar no cu, não ficou legal. Mas no 9, ele vira o Yoda de verdade, porque ele levanta a nave, que era uma coisa que ele nunca tinha conseguido isso. fazer. Ele sofreu. Caramba, só de 6 filmes! Aí, ó, agora, ó, o que que eu faço agora? E o bebê Yoda faz aquela porra. Não, eu não sei, não assisti tudo ainda. Onde tem o Mandalorian? E o problema do Jar Jar Binks? Ele tá no... Porque não é da Disney que não tem problema. É que eu viajo toda semana. Eu viajo toda semana para os Estados Unidos, assisto o episódio e volto pra cá. Só eu sigo a lei, né? Ó, tem um bar aqui em São Paulo que passa o Mandalorian na parede do cemitério. Só procurar. Tá, tô indo lá. Mas ó, eu quero falar uma coisa muito importante que eu deixei de falar aqui, que eu não tinha as referências adequadas, que é o Babu Freak. Na verdade, é um reaproveitamento de efeitos especiais do Crazy Frog. Que era aquele troço fazer é a mesma coisa. Que é a música do Tira da Pesada adaptada. Sim. Não seria só. Muito firmeza se o Chewbacca comesse ele também? É, pra mim, o maior problema dos alívios cômicos que são vivos. Tem gosto de o alívio cômico em Star Wars tem que ser robô. Por isso que o Jar Jar Binks foi tão criticado. O BB-8 foi amado. Sim. E o Jar Jar, coitado, ele foi delegado pra quinto plano muito rápido no filme 2. Virou, virou um diplomata, né? É, aí ele vai lá, enfia a cabeça no choque, fica... Esse era o chefão dele. Eu sei, é o meu favorito desse filme.
Era odiável, todo mundo tinha mil efeitos. E o Jar Jar Binks, ele acabar se tornando senador, assim, é uma das coisas mais realistas que tem no filme. É, não é essa coisa, essa coisa do palhaço. Você tem a ver com a história do Brasil mesmo. Ah, eu tô falando. O que eu acho legal é que é o seguinte, Star Wars não tem nada pra discutir. A gente nunca deveria ter gravado esse podcast, porque não tem assunto nenhum. Você assistiu, curtiu, acabou. E aí eu acho estranho as pessoas discutirem até hoje. Sempre falei isso pros meus amigos que eram fãs. Por que vocês estão falando disso ainda, cara? Zé, a coisa mais legal... A coisa mais legal é o Boba Fett morrer em 10 minutos de ação. Aquilo é muito bom, cara. A morte do Boba Fett é legal. Mas não tinha que discutir. Ele riu na hora, acabou. É tipo o filme dos Trapalhões, aquela morte dele, assim, cara. Até hoje eu não entendo como ele é tão B10. Eu sou o Boba Fett. O cara não fez nada, ele só voou e caiu dentro da boca do bicho. Cara, seria o equivalente a te passar anos discutindo, sei lá, cara, episódio de Friends. Ninguém nem gostava quando via. Aquilo era muito ruim, cara. Aquilo é comédia pra branco. É pior que é. É ruim pra caceta. Eu nunca entendi, cara, a graça. Qual que é o lance do Friends? Esse bando de gente que não trabalha, que fica aí conversando, mora um na frente do outro. Um negócio estranho. Tá começando a vida. Mora num apartamento gigante em Manhattan. Gostar de Friends é que nem ficar assistindo... É que nem ficar assistindo o café da manhã da Xuxa, né, mano? É muito triste isso aí. É uma mesa que você nunca... Vai comer, cara. Acho que não é uma boa hora tu falar que eu gosto de Friends. Eu gosto de Friends. E eu assisti o café da manhã da Xuxa, cara. Talvez assim, e mastigava junto? E ela só pegava mel, acho, né? Acho que todo mundo tem a sua fase. Todo mundo tem a sua fase de gostar de alguma coisa que... Cara, é tipo o Guilty Pleasure. Não, How I Met Your Mother tem um outro problema, cara. Isso eu nunca vi. Já tinha aprendido com Friends. A série... Não, a série é muito boa. É, legal. How I Met Your Mother é muito bom. O problema é que a série... É comédia. É otimista. Não vai ser bom pra mim. Aí acabou. Tá bom. Mas o problema da série é que ela é... Você quebrou meu argumento. O problema da série é que ela é positiva e otimista a série inteira. E o final é pessimista. E aí quebra as pernas. Pois é. Então, Porque Millennium acha que vai ter final feliz e não tem, cara. Não tem começo, não tem meio, não tem fim mas feliz. Não é um final muito feliz mesmo, não, né? Foi criticado pra caramba, todo mundo falou mal. Eu gostei do final do episódio 9 de Star Wars, porque foi triste, foi romântico. Ah, final de novela. Eu esqueci que a gente tava falando de Star Wars, né? Teve até casamento. Eu achei bonito o final. Cara, eu falei, Star Wars é novela mexicana... Star Trek é só novela brasileira. Mas qual que foi a ascensão do Skywalker? Foi a ascensão do Ben Skywalker? Ou foi a ascensão de filha adotiva da Rey? Foi as duas. Então, foi perfeito, foi uma poesia. A melhor discussão que eu já vi sobre Star Wars é no Clerks, quando os caras começam a falar sobre os direitos dos Stormtroopers, que morreram todos na explosão, e estavam todos trabalhando lá pra construir aquela porra, e foi todo mundo pro saco, que os rebeldes decidiram matar todo mundo. Cara, RH, nossa senhora. Aliás, vocês viram já o episódio lá do como que era? Do Undercover Boss com o Kylo Ren? Não sei nem o que é isso. É tipo uma série americana que foi os caras pegam. Eu conheço a série Undercover Boss. É uma série muito legal, muito inclusive. Legal. Eu conheço o Kylo Ren, mas eu não consigo imaginar os dois. É muito engraçado. Foi no Saturday Night Live, pra fãs de Friends, que também gostam de assistir Saturday Night Live. Eu gosto de Saturday Night Live. Então, você mas depende da década. Eu gosto da versão da Rede TV. Eu gosto dos anos 70, da NBA 80. Ele curte o Ed Murphy. Aí eles fizeram episódio com o Undercover Boss com o Kylo Ren, que é basicamente o cara que é o chefe. Agora ele lembrei. Se traveste de uma pessoa que tá ali dentro ali do chão de fábrica ou ali junto com a galera ele trampando. Ele faz cosplay de peão. É muito legal. Agora é muito legal. É. E é muito engraçado. E cara, Star Wars, os filmes, é pra ter cena bonita, é pra ser engraçadinho, não é pra ser sério, não é pra ser coerente, cara. Sério, Star Trek é mais sério que Star Wars. E Star Trek é galhofa. É galhofa, é feito pra ser sério, mas é novela no espaço. Sim. Agora, Star Wars é novela mexicana. Eu amo! Eu também gosto e eu me diverti com todos os filmes. É feito pra ser exagerado, cara. Usurpador. Eu sou seu pai! Eu me diverti zoando todos os filmes. Cara, não podemos ficar juntos. Mas você gosta de Star Wars! Pois é. Eu já falei isso, eu descobri que eu sou um tipo de fã reverso. Todo mundo gosta de Star Wars. Eu assisti episódio 7. Mas tem os que amam e os que... Eu assisti todos pra odiar. Tem dois tipos de fã de Star Wars. Os que amam e odeiam. Eu assisti o episódio 7 e deu, sabe, deu aquelas emoções. Falei, estou vendo, não, mas olha só, o Han Solo tá velho. Olha só que legal, ali encontrou a Millennium Falcon. É isso, Star Wars é isso. Não é pra fazer sentido, cara. Não, mas é que algumas coisas ofendem. Ele encontrar a Millennium Falcon, assim, tipo no estacionamento do Bob's. Cara, depois faz sentido, cara. Cara, o estacionamento. Cara, lógico que fez sentido, velho. O shake de ovo maltine é mó bom. Mano, cara, você tá reclamando da mudou sorte. Mudou o sorvete, da sorte de achar Millennium Falcon. E aquela. Levitou
uma armada de cruzadores imperiais no episódio 9, do nada. Pelo ele levitou, eu tinha entendido que elas estavam decolando ali, sei lá. Mas elas estavam embaixo da terra, sei lá, onde é que estava aquilo? Da água, né, no oceano. Né? Cara, mas pra quem assistiu o episódio 2 e aceitou as paradas, o Yoda derruba a nave com o poder da força. Mano, você lembra o episódio 2? O que aconteceu? Eu acho que ele é tipo uma bad trip de LSD, velho. É, o que aconteceu foi o seguinte, vou te fazer um resumão do episódio 2. Eu sei que tem uns Stormtrooper azul. O Obi... Anakin persegue um assassino lá num voozinho. Não, você vai ser bem específico, depois, não precisa disso. Depois eles vão escritor. Vão no planeta lá atrás nos caras que fazem clones, aí descobrem lá o Jungle Fett. Que o Boba Fett, na verdade, veio dali. Eu vou fazer um resumo. É o episódio que o Anakin tá maior e começa a comer a Padmé. E tem tererê. Que é a coisa mais importante do filme. Exatamente. E é o episódio que o Obi-Wan Kenobi descobre o exército de clones. E aí, na resolução de todas essas tramas, do Anakin comendo a Padmé e do Obi-Wan descobrindo o exército de clones, eles descobrem que o Conde Dooku é do mal pra caralho, vão lá tentar pegar ele e eles matam todos os Jedi. Mas já e não começa tava a guerra. No nome dele que ele era do mal? Tá, Dookuzão, né? Esse não, é mas Dooku. No Brasil não é Duca. É Dookan. É Dooku. É Dooku. É o Conde Dooku, é demais. Só pra gente não deixar de falar mal também da trilogia clássica, o Império Contra-Ataca é o mais legal, mas o que ele é além de uma grande corrida da Millennium Falcon fugindo de uma nave? Cara, tem tanto road trip aí, a galera não reclama. Isso. Vai fugindo o tempo todo, entra numa meia gigante. Eu acho ele firmeza. Cara, tem o treinamento do Luke, é bonito. Não, é verdade, tá. Tem Mestre Zen, aquela coisa. O treinamento de 3 dias do Luke. É, mano. Cara. Já saiu dando pirueta e as coisas. Cara. A gente aceita essas coisas. Pessoas traduziram errado. Não é que é força, é que força. Então, mas preciso ser aquele que defende a trilogia nova. Porque o pessoal fala, porque a Rey ficou muito poderosa e não treinou. Ué, o Luke não treinou. O Luke treinou 3 dias, Muitas críticas a Star Wars. Se você assistiu os antigos, você fala, é igual. Mas é por isso que eu tô falando, que é tudo uma questão de memória afetiva. Então, assim, a dificuldade da pessoa de 40 anos de aceitar a trilogia nova é porque ela tava querendo ser acariciada com as memórias de infância que ela teve. Não é memória de infância, eu não sei se você sabe, mas a maior parte das pessoas que passam uma situação traumática, cada um guarda de um jeito diferente a lembrança. Sim. E aí vai todo mundo conversar, você ouve os depoimentos e fala assim, mas não aconteceu a mesma coisa, mas todos eles estão vivendo a sua verdade. Star Wars é isso, decepciona todo mundo, porque cada um viu um filme diferente. A trilogia nova também decepciona umas pessoas aí, porque elas querem ser o Luke, elas querem ser o herói, aí o herói é a menina, não vou jogar com a menina. Mas não porra, vou, mano, a menina é legal, eu gostei do personagem. Cara, se eu pudesse, eu seria mulher, cara. Vou jogar com a Chun-Li. Bem decepcionado que aqueles caras vieram um casal, flertaram 2 filmes. Pô, isso aí pra a gente mim aguentou foi... aquele climão e falou, esses caras agora vai. Aí o cara arrumou uma mina, furou os olhos. Mas o J.J. Abrams... eu também achei que foi o cara deu pra trás. Por dó, o J.J. Abrams botou 2 minas se beijando aleatoriamente pra dizer, olha, não sou contra os gays. Não, a parada foi o seguinte, até onde se sabe, a questão foi que a Disney bloqueou. O J.J. queria que fosse, os dois atores falaram, fazer, vai ser muito legal, tem tudo a ver essa parada, e aí na verdade as cenas que foram colocadas foi tipo, então tá bom Disney, se você não vai deixar a gente colocar esses dois protagonistas, eu vou colocar pelo menos um beijo gay nessa porra, mas acho que a reação não é contra o J.J., que muita gente tá falando, porque o J.J. isso, o J.J. Ele foi obrigado a fazer o que os irmãos acham. O J.J. não é o cara mais poderoso do cinema hoje? Não. Se ele fala, então eu não vou fazer essa merda. Sabe quem é o cara mais poderoso do cinema hoje? O dinheiro. Caramba. É foda, né? Porque é esse tipo de coisa que eu acho que é muito triste, na verdade, do fã. Porque os caras foram lá e massacraram o casal do Finn com a minazinha lá, não lembro do nome, da mecânicazinha. E aí, a Rose, isso. Aí tiraram ela completamente, colocaram ela no último papel. Sim. Inventaram uma personagem X pra ser par romântico do Finn. Esse tipo de coisa é muito triste, sabe? Esse tipo de coisa que eu acho que é que deixa a gente chateado. Eu concordo. Não tem pra quê, cara? Pra que desmontar esse tipo de iniciativa? Tinha um casal gay ali se formando nos protagonistas. Não rolou. Então você coloca ali um beijinho ali no fundo ali, que vai ser cortado. E teve país que cortou o beijo gay, né? Ouvi falar isso, teve país que... Foi tipo o prêmio de consolação. Isso me incomodou de verdade, cara. Isso é ruim, porque você tá querendo fazer uma coisa legal. Você vê que as cenas onde o Paul, ele aparece sendo galã lá com paquerando, assim, você vê que aquilo ali é um troço muito forçado, né? Muito forçado. É assim. Tipo, olha, ele e não o Finn é tá o tempo inteiro tentando falar uma coisa pra Rey. Eu preciso te falar um negócio.
mas não vou falar agora. Eu preciso te falar um negócio. E o filme acaba e a gente não sabe. Ele falou, falou? Não falou. Ele não levou. O filme acabou e a gente não sabe. No final era isso. Eu assim, acho que era tipo, eu peidei. Eu peguei o Paul. Peguei o Paul na mão, inclusive. E foi gostoso. Foi gostoso, eu gostei pra caramba. Cara, eu tava realmente torcendo, porque eu achei que tinha sido uma coisa diferente. Eu acho que eles perderam a oportunidade. Eu acho que perderam sim. também a oportunidade de botar aquele garoto... É como uma espécie de Jedi, como a Leia também é. É que a Disney tem um perfil muito conservador, que... cara. E isso é um problema. E a sociedade tá cada vez mais aberta e valorizando cada vez mais a diversidade. Pô, agora era um momento que tinha que ter colocado. Tipo, é óbvio que agora esse tipo de coisa, fazendo comparação com Star Trek tem esse olhar de diversidade desde a década de 60. Cara. Desde a década de 60. Beijo interracial do cinema, cara. Beijo interracial. É, foi assim, quebra de paradigma é feito que Star Trek. Mas o ponto é, Star Wars chegou o momento. Já passou da hora, na verdade. E a Disney, que é conservadora. A Disney ter essa postura tão conservadora é assustadora porque ela praticamente é dona de todas as grandes franquias agora. Ela tá cada vez mais monopolizando tudo. Então, quando ela compra a Fox, ela é dona de tudo. Por isso, tem que assistir o quê? Tem que ler coisa da Draco, que exatamente. A gente tem liberdade pra fazer o que quer. Pode fazer com a diversidade que quiser. E que tipo de coisa que a gente fez que dialoga com o universo de Star Wars, Space Opera? Teve a trilogia de literatura, que é o Space Opera, sim, né? Sim, do Guinho Vera. Do Guinho Vera, que tem, são 3 volumes. São com... quantos contos por coletar? É muito. Cara, são uns 8 contos por volume, são né? São 8 a 9, mais isso. ou menos por aí. Vocês fizeram alguma história? Cirilo participou do terceiro do volume, 3. Né, Cirilo? Eu tenho um conto no 3, chama Nenhuma Babilônia Nos Dará Ordem. Olha, que fala um pouco desse conto aí, Cirilo. Como então, é que é isso daí? Então é Space em outro sentido, já que tem Babilônia. É. É uma espécie de sociedade galáctica que ela tem meio que influências da Mesopotâmia antiga. E aí é a história de uma tripulação que ela tá indo numa missão de reconhecimento de um planeta onde uma fábrica ganhou consciência e, tipo, se tornou um deus no planeta. Que foda. Que demais. E aí essa fábrica, ela conseguiu abrir... Ela conseguiu... É, abrir usando os motores de dobra dela, conseguiu abrir espaços para vários universos paralelos. E aí, em todos esses universos paralelos, versões dessa nave também estão chegando para poder investigar demais. O que está vindo. E como ela controla agora também uma tecnologia de nanitas, então agora ela pode criar tudo, tá em todos os espaços, então ela virou deus. Então ela vai embora, que agora eu sou deus aqui. E aí é você sabe o que eu tava pensando agora? Você falou no conto, ele me lembrou o RPG Paranoia. Não, você lembra dele? Sim, Paranoia era muito bom. O RPG Paranoia. Um dos meus favoritos. O RPG Paranoia basicamente é uma sociedade meio 1984, levada à enésima potência, em que tem um computador que controla tudo e tenta manter todo mundo feliz com drogas e ter trabalhos burocráticos pra sempre, né? E você morre, bota um clone no seu lugar? É, então, e me lembrou um pouco o Paranoia, essa coisa do computador e tal. E a gente achava que isso era, engraçado, nunca vai acontecer. E basicamente, hoje, o Uber é o Paranoia. Essa informação não é pro seu nível de segurança. Exatamente. Eu vejo aquela vibe do Uber, do cliente e usuário se vigiam. É muito louco. Se dão nota. Isso é muito Paranoia. É muito louco, né? E o... Em quadrinhos, a gente tem especial pra em quadrinhos, que são histórias bem aventurescas, que vão falar... Mesma vibe, 8 histórias, tem... na coletânea Space Opera, tem uma galera legal, o Zanetic, a Larissa, tem uma história muito massa do Luiz Carlos Oliveira. Que fala de família, né? São 3 gerações de mulheres em conflito, desenhada bem pela legal. Caroline. Bem legal. O Carol Knight lá, muito legal aquela história, muito tocante. Essas foram as histórias que eu mais gostei. Essa é a música que eu mais gosto. Bem legal. Tem uma galera aí que fez umas histórias diferentes, tem histórias mais divertidas, tem histórias mais cabeça, beirando ali o Star Trek. Tem uma vibe bem diversa de aventuras espaciais. Mas é uma coletânea que eu acredito que dava pra ir além. Eu acho que dava pra fazer uma coisa ainda mais. A gente, se quiser fazer um dia... Dá pra ir um pouco além nisso, nessa coisa de criar esse contexto de franquia, de vibe de Star Wars mesmo. A gente tem 3 volumes de Space Opera, né? Mais um volume de quadrinho, talvez seja a hora agora da New Space Opera. Sim, olha só. Apesar de que na própria Space Opera 3 tem umas coisas que já flertam totalmente com o gênero, né? A New Space Opera. Sim. E tem um conto Space Opera na Excalibur, do Luiz Felipe Vasquez, que é um arturiano no espaço. No né? espaço.
É divertido, bem... divertido. É, então eu acho que a gente é uma editora que tá sempre buscando fazer gêneros muito diferentes, assim, e também os gêneros que as pessoas gostam. Então a gente tá sendo os dois, né? Normalmente a gente pega, talvez, uns gêneros mais populares e faça de um jeito diferente, pega gêneros não tão populares e faz uma coisa mais popular. Não, mas eu acho que é muito bacana pra galera que, sei lá, assiste Star Wars ou gosta de alguma coisa do gênero, que gosta de Star Trek, buscar outros conteúdos que complementem, sabe? Que tragam novos elementos, desde os clássicos até conteúdo novo que tá sendo gerado. Então, poxa, quando eu vi o projeto de vocês com Space Opera, eu achei do caralho. E a gente gravou, inclusive, um podcast sobre isso na época. Eu realmente acho muito importante... A gente não conseguiu definir Space Opera. Mas foi muito pela sacanagem também. Fica aqui a recomendação também, o link no post. Muito divertido. Também, não só dos quadrinhos, mas também do podcast, falando pros quadrinhos pra vocês se empolgar ainda mais pra comprar. É isso aí, porque, cara, Star Wars, a gente quis fazer uma coisa assim, bem solta mesmo, porque é isso, cara. É diversão. É mesa alegria, de bar. É isso, cara. É Star Wars. É tapa na orelha do jogador. Não tem que fazer sentido, cara. É futebol de final de semana. Você pode ficar irritado. Mas no final da semana que vem você tá lá de novo. Eu sou velho. Tinha os anti-Corinthians. Eu sou o anti-Corinthians do Star Wars, cara. Essa é a minha função. Então é isso aí, cara. Fiquei feliz de ver essa nova trilogia. Eu acho que, por mais que tenha um monte de coisa que as pessoas reclamaram, pra mim foi muito legal ver a galera toda velha lá. Será aparecendo. Que vai sair a versão pornô do Alex Brown? E aí ele finalmente, o Finn e o Paul vão... Com certeza. Alex Brown, cara. Aposto todos os dinheiros. Eu acho necessário, cara, sinceramente. Mas é isso, muito obrigado a todos. A gente aqui, né, recebeu convidados incríveis. Tato, muito obrigado. Prazer, cara. Estou honrado de estar aqui. Lembrando novamente, se você ainda não ouve os podcasts da Rede Geek, ouça o Eu Não Acredito, podcast de contestação da realidade, toda semana um assunto completamente diferente pra caducar tua cabeça. E fora isso, recomendo também o Top 10, que é nosso programa que toda semana a gente fala 10 curiosidades sobre algum assunto. Olha que beleza. Eu quero ser convidado pra falar que a realidade não existe, é uma das minhas teorias. E o Cirilo podia participar também. Tranquilo. Eu tenho certeza absoluta que a realidade não existe, é comprovado com experimentos. Vamos ver. Eu não, eu já sou um realista, eu acho que estamos no mundo certo. Esse comprova que a realidade não existe. Que triste, né? Esse é o mundo certo. É, nossa, cara. Também estávamos com o Cirilo. Pois é, foi legal estar aqui. Até a próxima. E lembra aí nos links. Também tem o link aí do Alienado e do Extermínio aí, então... É isso aí. E vou colocar também dos Space Opera, que tem uma história dos sua. Dos Space Operas, o 3, né? Mas o 1 e o 2 também. Tem um monte de gente legal lá, que vale a pena. E os quadrinhos também, então... Valeu, pessoal. É isso aí, pessoal. Foi mais um episódio divertidíssimo de gravar, porque a gente realmente... É o meu favorito. Eu pude falar mal de um bagulho que eu gosto de falar mal. É, você vai ver. A gente pega lá fora. Acerta a indignação. Grande abraço a todos, pessoal. Até mais. É isso aí. Sigam a Editora Draco nos @ Editora Draco de toda parte. Muito obrigado. Nós estamos sempre aqui no Imaginários com terror, fantasia e ficção científica às segundas-feiras, quinzenalmente. Eu tento colocar de manhã, mas não sei a hora que vai sair isso. Valeu! Você que está ouvindo o podcast Imaginários. A Editora Draco precisa da sua ajuda para o financiamento coletivo da série História do Dinheiro, de Antônio Luiz MC Costa. Os três livros reúnem as principais informações que você precisa saber sobre preços de produtos, taxa de câmbio entre moedas e as transformações da grana pelo tempo. É uma obra imperdível para os amantes de história. Para colaborar e garantir a sua cópia, basta visitar www.catarse.me/dinheiro. Recado dado, vai lá e garante logo o seu. Valeu!